Líder nasional Kairala Sanana Gusmão hatolia hirakne durante halau visita ia suku Vila Verde sábado lorong walu fulan agosto tinangne. Líder karismatiku ne hateten ukunane bedadang Timor Leste hetanona tamba lori povo ne sofrimento. Tambane povo makeroi lolos barai ne. Martir sira nebe mate barai idane hanesan exemplu pa povo hori continua luta to ukungang. 81 começa a hanuiona halau guerrilla. Guerrilla ne magirne. Fulu idane povo makalo. Povo makalo fulu ne. Nós cada vez com que tu existe caro de que ele lá é. O sirne tiros, o sirne sacrifício, mas que também não vai lá por um nem. Tane, amá, para o bolo herói, herói, raulão, herói, povo, mas que herói. Ainda respeita Nicolau Lobato, respeita o Duto de Bé, foi a Mbamate, mas ir lá liberta e de Nerrai. Se ele foi sempre nem, mas ver com que tu és nem, onde tu ir na Mate, lá está o Mate, pá na Mate. Marte de Sira, ainda a grupa Sira, mas Marte de Sira, maca, liberta e de Nerrai, vai ir a Sira Mate e do Guandiona. Marte de Sira, herói Sira, de Bé Mate. Se ele for de exemplo, aquela que seja, aquela que não há, aceita Deus, aceita lá com a vida raci, para a Idané. Idané, na terceira e com a tua cena, a loucura, doce vida de vida. Sanana Mosdehan, Timor-Leste hetan ukungang ne Laos ho kilat mai be ho pregu, signifika ho ruin sira nebe maklam kari lemo-lemo e Timor laran tomak. Itulah dunia. Irbi gohong kita terusan. Rona kelai. Ia sembilan-sembilan itu dunia irbi gohong seida. Ho prego. Prego ne seida. Prego ne ruin ne nam kari itu rai larai. Ni significado begini ne. Ruin ne nam kari itu rai larai. Kerenda kebuka lahetai. Ruim ser neoto, mas que tu sofrer em Sira, Paulo, não há ser tu ir, e deba, tu e deba, Horran, inimigo saibos ne. Também ne, herói, vá a libertação e te lembrai, mas que povo e agora temos um rabo ne. E a oportunidade ne, líder carismático Hamuto Kotimoruan Sirambalung continua a distribuir necessidade básica para emakbit like Sira e a suku Vila Verde. Jimmy Fernandez, Jovial da Costa, GMN.